Ora, eu tenho 71 e comecei, tenho o curso completo da Escola de Artes Decorativas António Arroio, secção às Belas Artes, e tenho também o curso completo de Fotografia e Cinema, e onde partilhei com muita gente. Comecei nas artes gráficas, né? com o Tom, que é o Tom Tomás Mel. E onde é que nasceu este desejo pela pintura? Olha, esta é assim, não, a arte... Como dizia o António Aleixo, o poeta algarvio, dizia que a arte é uma força imanente, não se ensina, não se aprende, não se compra, não se vende, nasce e morre com a gente. E realmente a arte é uma coisa que nasce com as pessoas. Poderá haver formações depois, posteriores, mas se não tiver realmente o jeito dentro de si, jamais poderá alcançar, digamos, a sublime pintura, o sublime traço, porque para mim, eu sou um pintor realista, mas quem consegue a arte como eu, que é um hiperrealismo ou realismo dentro da pintura, consegue depois abranger os outros campos todos da pintura mais facilmente, não é? Porque quem não tem pois mãozinhas, como costuma dizer, não consegue tocar guitarra. Mas na verdade eu penso que a arte é isso. Pronto, o meu bichinho começou com 9 anos de idade, tive as primeiras lições de desenho a carvão com o mestre António Abreu. Depois tive o privilégio, logo aos 11 anos ganhei logo um primeiro prémio de navio miniatura. Que prémio é que tu ganhaste com 11 anos? Chocolate. Chocolate? Não é mau. Antes um chocolate que um sopapo. Ah, isso é verdade. Também ganhamos. E falando assim, mesmo lá atrás, você já tinha familiares que já vinham... Sim, familiares, desde o pintor da corte do Rei Dom. Esta o David não sabe, vai ser uma surpresa para o David. Estás preparado, David? Estou preparado, okay. Então, quero saber. O meu trisavô era o pintor da corte do Rei Dom Fernando II, o João Cristino da Silva. Depois temos o meu bisavô, já era o pintor da corte e arqueólogo do Rei Dom Carlos, que era o João Ribeiro Cristino da Silva. O meu tio era o Luís Cristino da Silva, que fez arquiteto, que fez o Mundo Português em 1940 e fez obras do Praça do Arieiro e por aí fora, o Cinema Capitólio e outros grandes prémios de Valmor de arquitetura. E o meu pai era o poeta, o Mário Cristino da Silva, com muitas canções do Luís Pissarra, Anitta Guerreiro, o Lobé Bravo, o Francisco Zé e outros Tony de Matos que cantavam. Pronto, e eu tenho bichinho... Fui sempre ligado às artes, mas sempre com aquela coisa também de abranger outras coisas. Sempre fui um bom atleta. Atleta? Os materiais que utilizo são vários, é conforme. Este aqui foi carvão, não é? É carvão, este aí é carvão. Pois, mas todos têm histórias. Olha, aqui, por exemplo... Não é carvão. Aqui tem muita coisa escrita, vai se entreter. Ah, é. Aqui, por exemplo, tenho. Foi para as seleções do Rio de Digest, que eu fui lá criativo também das seleções do Rio de Digest. Okay. Aqui era uma coisa sobre os. É só feito a filtros. Isso é tudo feito a filtros. Está aí os 100 mais belos temas de filmes. Pronto, isso é tudo feito com minúcia e depois. Aqui era a capa, propriamente dita, pronto. Aqui era a capa, não é? A capa, sim, a capa. Okay. Esta aqui era a capa. Era a capa, que estava deste lado, não é? Pronto. Uhum. Mas de qualquer das formas. Pronto. Ok. É só para ter assim... Para quem não sabe o que é a arte realista? A arte realista é o que nós estamos a ver e passar para a tela. É passar para a tela, o que nós estamos a ver e passar para a tela. O que não é... Há pouca gente, penso eu, não é? Neste momento em Portugal... Que consegue, a partir de estar a fotografar, eu fotografo primeiro e depois pinto, que não consigo estar num sítio parado, desde poeiras que há no ar, desde um miúdo que atira uma pedra, que eu já tive. Depois de desenhar a pedra... Sem pedra, com pedra. Estamos a pintar e há poeiras que existem no ar e que se agarram ao óleo. O óleo é um material muito... Sim, muito sim. Ou de repente começa a chover, sabe-se lá. Exatamente. Eu comecei...
comecei na brincadeira, comecei na brincadeira, isto é guache, é um autorretrato guache. A guache que eu fiz nesta... A guache é uma... Já tem quantos anos esse quadro? Este quadro é de 61. Portanto, ainda nem imaginavas. 61 é um quadro... tinha eu 13 anos, para aí. Foi a pintura que lhe custou mais a fazer até hoje? Você diz, este trabalho valeu mesmo a pena, mas foi muito complicado fazer. Olha, eu tenho... Eu tenho este que foi de 2 meses, mas tenho aí a Universidade de Coimbra, que está aí à frente. Aqui. Tem 1,30m por 40. Esse também levei 3 meses a fazer a Universidade de Coimbra. Pronto, são quadros muito trabalhosos e que depois uma pessoa vai para ver. Ah, eu não disse isto, mas eu comecei a pintar a óleo em 2005 só, quando me reformei e tal. Okay. Porque até aí fazia só caras a carvão, fazia muitas, mais de 400 caras a carvão que eu fiz. E naquele quadro que nos falou agora, pintou com o quê? A óleo. A óleo sobre tela. Okay. Óleo sobre tela. É um quadro que tem o seu valor, mas olha, incrivelmente nunca o consegui vender. Eu tenho 90 quadros. Este é o número 90 que fiz, e a óleo, e dos 90 quadros só tenho 5 quadros comigo, vendi 85. Portanto, vendi 85 até agora. Portanto, é uma boa venda. Só tenho este, aquele, esta Universidade de Pimo. São os próximos a ser vendidos. Não sei. Pelo menos têm sido mais difíceis de vender. Mas de qualquer das formas, tenho de sair daí. E depois você não tem aqueles quadros que você gostou tanto que fica difícil vender. Não. Isso é outra coisa interessante. Às vezes vendo, mas fica a recordação. Exatamente. Eu vendo. Esse foi uma encomenda que tive, não é? Para fazer sobre o Castelo de São Jorge e a Moraria. Foi uma encomenda que acabei só aí há um mês atrás, eu terminei. Mas de qualquer das formas, eu quando começa um quadro, eu já sei que é para vender. Portanto, não é que não me custa o fim. Não se apega aos quadros. Não tenho aquele costume do filho pródigo que volta aos meus braços, não sei o que, estás perdoado. Não, eu faço para. Já sei que o vou vender. Pronto. Portanto, okay. já é o mais. O deixa andar, deixa correr. Que já está na calha para ser vendido. Mas não tenho pena. Mas que tipo de pinturas é que as pessoas hoje em dia procuram mais? Essa é uma boa pergunta. Porquê? Porque na arte é uma coisa difícil às vezes. Houve os grandes pintores realistas, houve uma altura, uma época que não vendiam quadros. Deixaram de vender porque as pessoas... isto é a fotografia, não sei o quê, a mesma coisa que um quadro de uma pintura realista. Mentira. Porquê? Porque as técnicas que lá se consegue numa fotografia, por muito que nós conseguimos dar, e agora com as novas técnicas, tecnologias, de computadores, nunca se consegue chegar aqui. Nunca se consegue chegar ali. Por um certo lado, o Rui fica feliz por ter nascido na época que nasceu. Exatamente. Não, eu também, se nascesse agora, podia derivar à mesma para o realismo, ou o hiperrealismo, como há muitas pessoas me dizem. Mas não, quer dizer, mas eu acho que eu não tenho qualquer... pretensão de ser isto ou ser aquilo. Não, eu faço porque tenho gosto em fazer e sinto-me bem a fazer. Agora os outros, se quiser, mas houve realmente uma altura em que o realismo estava fora do contexto. Agora voltou outra vez. Se fosse eu a fazer um quadro preto com um pontinho branco e assinasse Rui Cristina da Silva, não havia galerias nenhumas que o aceitassem. Mas, no entanto, se fosse o Sr. Miró, pronto, que eu respeito muito, e aliás era um grande impulsionador de arte, tem quadros maravilhosos, mas realmente tem outros. O que vende já é o nome, já não é? Já é o nome, exatamente. Tem outros em que mete os sapatos na tinta e espezinha a tela toda. Olha, a arte essa eu consigo fazer. Lá está com aquele senhor que atirava latas de tinta para os jactos do avião e tinha uma tela enorme, e era os jactos do avião é que atiravam para a tela e depois ele, com a tinta ainda a escorrer, ele ia lá assinar. Para mim, houve um que usou as fezes.
Exatamente, mas há cada preconceito de arte que eu fico um bocado doido. Olha, eu vou contar uma história rápida. Pode contar, que se passou e foi verdadeira. Eu fui convidado para a abertura de uma exposição do Joy Berard na Assembleia da República, com as artes todas dele e as esculturas. E havia uma sanita que estava toda partida e que foi posta, que era uma instalação, e que foi posta entre duas casas de banho, dos homens e das mulheres, lá na Assembleia da República. E eu fui a essa exposição. Então tinha sido uma grande bronca, desculpa o termo, mas é assim, uma grande bronca, porque as senhoras, aquela exposição abria às 10 da manhã, e as senhoras da limpeza às 6. Viram aqui, olha, esqueceram-se desta sanita toda a partida e deitaram no contentor. O que é que aconteceu? Foram despedidas as duas. Coitadas. Por terem feito uma limpeza, que eu acho, aquela, dentro da estrutura emocional das duas senhoras, pois. Eu acho que tinham toda a razão de pensarem que realmente tinham-se esquecido. Sim. Mudaram a sanita e esqueceram-se desta aqui. Pronto. E estas coisas, estas situações são verdadeiras. Tiveram que carregar a sanita e ainda foram despedidas. Olha, eu tinha outro que era, já agora, na Gulbenkian, numa exposição também de um artista americano extraordinário, diziam eles, pronto. E havia um amigo meu, que era o João Velez, que já morreu agora há pouco tempo, suicidou-se. E então o que é que aconteceu? O João Velez era um bom designer. Eu ia muitas vezes com ele, com o Vasco Lapa e tal, íamos a inaugurações da exposição, porque o Zé Manuel Brandão, que era a parte de gráfica da Gulbenkian, que é meu amigo e felizmente ainda está vivo e muitos, muitos anos mais tenha pela vida fora, e com a Salete Brandão, que também foi minha colega, da Antónia Rui, e nós fomos a ver essa exposição. Então a senhora ia apresentando os quadros, este quadro, mas, e vejam bem a beleza disto, mas aquilo era só... Era só espatafulhos de traços de pinceladas. E o João Velez, que era um cómico, tinha um grande sentido de humor, dizia assim: olha, o segundo quadro que a senhora apresentou foi o último quadro que o pintor pintou. E a senhora ficou assim a olhar, mas continuou a explicação. E mais à frente, já ia a meio da exposição, ela contava a dizer: olha, o segundo quadro lá atrás foi o último quadro que o pintor pintou. Aí a senhora, já era a segunda vez que era interrompida. Era um bocado chateada. Daí com o governador e não sei o quê, lá, dizia: olha lá, mas o senhor conheceu bem, então, para estar a dizer isso. Não, não, é que foi o quadro onde ele limpou os pincéis. Porque ele tinha uma vontade. E a senhora ficou muito encavacada. Uns riram-se, outros ficaram assim muito encavacados também. Pronto. Mas é para verem até que ponto é que, pronto, é que a arte tem abraça. E todos nós desejamos abraçar a arte de todas as formas. E há que respeitar a arte de todas as formas. Mas há exageros. Para mim. Sim, claro. Eu às vezes chego a pensar que estão-nos a chamar estúpidos, porque realmente eu estou a ver que aquilo está tudo verde e havia uns, não, ali está uma noçãozinha mais, ali está um tom verde, está um verdezinho mais claro. Não, aquilo é um quadro todo verde. Pronto, pronto, mas pronto, também, pronto, pode ser a relva do Jamor. Ah, este aqui é o Jardim da Manga. O Jardim da Manga em Coimbra. Este quadro ainda bem que falou, porque e isto não estava, nem sequer falámos disto. Este quadro tem muita piada, porque foi o último quadro que eu fiz para uma exposição em Coimbra, na Galeria Minerva. Já agora os meus cumprimentos à doutora Isabel. Cumprimentos, doutora Isabel. A doutora Isabel, que foi a que proporcionou esta minha exposição em Coimbra, na Galeria Minerva. E que, o que é isto? Foi o último quadro que eu fiz para essa exposição. E o que aconteceu? Foi a secar durante o caminho todo, atrás, na porta, cá em cima, a secar com o vento a bater. E quando chegou lá, pendurei e acabou só no final da exposição é que estava seco. Que demorou um mês e meio. Portanto, o que é que acontece? O Presidente da Câmara, o Carlos de Encarnação, da altura, não, nem sei se continua a ser, mas o Presidente da Câmara do Carlos de Encarnação voltou-se para mim e... eu é que disse assim: ó Presidente, desculpe lá, mas o senhor tem que me dar honorários por este quadro. Ele ficou assim: honorários por este quadro? Sim, sim. Olha, eu vou-lhe dizer,
destes repuxos, destes seis repuxos que estão aqui, só um é que estava a funcionar. Eu pus todos os repuxos a funcionar. Aquele prédio lá atrás, que é o de azulejo, era só buracos de azulejo. Eu pus o prédio todo limpo. E aquele ali também era todo cheio de buracos, também pus todo. E aqui mesmo esta parte do fontenário de Dom João II também tinha grandes problemas de pintura. Ele ria-se. Pronto, mas não me comprou o quadro. Não estou a ver. Ah, isto aqui é um desenho humorístico daí do Vasco Lapa, que tinha a mania das antenas e por aí fora. E então eu fiz esta brincadeira. Ah, isto aqui é um pôr de sol no Cabo da Roca. No Cabo da Roca. Tinha aqui, está lá, está. Se eu não fotografasse, passado um segundo ou dois, aquilo, o azul já não é o azul, já era outro. Vou só dizer uma quadra do meu pai, porque como homenagem, talvez. Que ele tinha várias quadras, mas tinha realmente uma quadra sobre isso, que é todo aquele que tem para dar e nunca pratica o bem, é como a água do mar não mata a sede a ninguém. E realmente é bonito e é verdade. Assim como só outra quadra dele, de amor. Beijei-te tanto e tão bem, numa ânsia farta e louca, que a minha boca já tem a forma da tua boca.